Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, tô indo aqui agora no galinheiro, colher uns ovos, né, que tá lá. A gente soltou as galinhas esses dias, então elas estavam ficando mais aqui pra frente aqui de casa, né? E a gente acabou que nem ficou olhando, né, os ninhos dentro do galinheiro, né? Então hoje a gente tava olhando cedo, então tem bastante ovos lá. Então eu vou lá pra me pegar. A ovelha tava vindo atrás de mim, parou. Lá. Então eu vou aqui agora no galinheiro pegar os ovos que tá ali. Eu nem sei quantos, gente, só sei que tem bastante. Eu vou estar mostrando para vocês. E vou alimentar também os porquinhos. E a ovelha já tá alimentada. Ela tá vindo atrás de mim porque ela já acostumou, né? Onde a gente vai, ela quer ir atrás agora. Mas depois eu vou mostrar ela também um pouquinho para vocês. Mas primeiro eu vou mostrar aqui para vocês verem os ninhos aqui, como que tá. Gente, eu vou mostrar aqui para vocês, ó, a quantidade de ovos que tem aqui, ó. Aí eu nem sei, gente, qual que é o mais velho, né? Eu vou pegar aqui e vou deixar um aqui como desse, porque a gente acabou que nem viu, né? Esses ovos aqui, que elas estavam ficando mais lá pra frente, né? De casa. Aí hoje que a gente olhou aqui, meu esposo veio, olhou e viu o stand de ovo aqui. Então agora eu vim colher aqui e mostrar pra vocês. Aí a gente vai ver quantos que tem. Aí eu vou deixar um como desse, né? Eu não sei qual que tá mais velho pra mim deixar, né? Mas eu vou vendo aqui. Até agora foi dois. Três, quatro. Seis. Esse tá novo. Eu vou deixar aquilo ali, gente. Eu não sei se ele que tá o mais velho, mas eu vou deixar ele. Então, com ele deu 10. Ó, pra vocês verem, gente, tem um ninho aqui, ó, também. Tem outro aqui, ó, nessa outra lata aqui. Mas elas botaram tudo em um canto só. Só botaram aqui, ó. A ovelha lá, gente, ó, do outro lado, ó. Vem cá, vem. Vem. O que que foi? Você quer aparecer? Vem cá. Aqui, gente, eu já peguei, né, os ovos. Olha aqui, gente, que tanto de ovo. Bom demais, né, gente? Olha. Agora eu vou guardar e vou pegar a comida ali que eu vou jogar para os porquinhos. As galinhas tá toda solta. Deixa eu ver se dá para vocês verem. A ovelhinha aqui, ó. Vem cá. Tá vendo, gente? Ela já acostumou mais com nós, ó. Ela já tá bem mais mansinha com a gente, ó. Tá vendo? Chegou já pertinho. Vem cá, vem. Vem cá. Que gatinho, gente. Olha ela aí, gente, ó. Tá bonitinha. Quer cheirar a câmera? Eita, quer cheirar a câmera? Por que você quer cheirar a câmera? Falou, gente! Ela tá bonitinha, gente, ó. Tá vendo aí? Ela agora já deixa a gente chegar perto, pertinho dela. Né? Falou, gente, eu já tô mais mansinha. Eu já tô mais mansinha. Agora eu não tô brava, não. Vem cá, vem. Eu não tô brava mais. Eu já acostumei já. Agora eu tô quietinha. Ela tá bonitinha, gente, a ovelhinha. Ela gosta de ficar andando atrás da gente. A gente vai. Ela vai, ó. Tá vendo? Já tá vindo atrás. Ela é bem mansinha, gente. Aqui tem um pouco de galinha. Ó, tá indo pra lá. Ovelha. As outras galinhas tá pra lá, ó. Tá solta do lado de lá. Que a gente solta elas aqui, né? Aí as mais teimosinhas pula aqui e vai pra lá. Cadê a pintinha? Cadê ela? Não sei pra onde ela tá, gente. Ali tem os franguinhos. Tá vendo, gente? As galinhas já tá esparramada.
Tinha um porco lá dentro, lá do cercado, né? Aqui tem mais um porco. Ali as bagunças, gente, que já tô ajeitando algumas coisas, né? Então tá. Já tá umas baguncinhas já, mas é assim mesmo, né, gente? Agora eu vou ali nos porquinhos. Olha, gente, o tempo mudou bastante, tá com climinha já de chuva. Olha o galo branco lá, aquele galo é muito bonitinho. Tá um tempinho já de chuva. Que foi? Quer falar oi? Fala oi, gente! Então é isso, gente, agora eu vou aqui nos porquinhos. Olha o barulho dos porquinhos, gente, já tá tudo aqui já esperando comida. Deixa eu entrar aqui, mostrar eles aqui pra vocês. Aqui, gente, os porquinhos. A porquinha já tá mais gordinha, tá bonitinha. O porquinho tá aqui, ó, o machinho, né? Eu trouxe milho aqui, vou jogar aqui pra ele. Ele derrama as águas tudo, gente. E porco faz bagunça, gente do céu. E a gente já lavando aqui. E ele já fazendo as baguncinhas dele. Mas é assim mesmo, né, gente? Porco é assim mesmo, né? Dá um trabalhinho mesmo a mais. Ó, ali no chão, ali verde é coisa de palma, né? Que ele estava comendo palma. É, acho que é a fibra, né? Da palma. Os bagacinhos. Coloquei água. Eles fazem derramar as águas tudo, gente. Vou colocar mais um pouquinho. Tá vendo, gente? Ó, eles já engordaram já, ó, porque palma é muito bom pra eles engordar, né? Mas aí a gente vai revezando, né? Dá milho, né? A palma. É, tem mamão aqui também, ó. Eu peguei mamão pra mim, dá pra eles aqui, ó. Vamos ver se eles vão comer agora, né? Porque quando tem milho, eles gostam de comer muito milho também. Mas eu vou colocar aqui junto, vamos ver se eles vão querer também o mamão. Ah, pegou. Caiu o milho na cabeça dele, tadinho. Oh, meu Deus. Que dó, meu Deus. Olha lá, ó. Comendo mamão mesmo, gente, ó. Pensei que eles iam comer só milho, gente. Porque quando a gente... Tem vezes que joga milho e outras coisas que eles preferem só o milho. Mas agora deve que eles estavam com vontade também de comer mamão. Esse daqui que eu joguei pra eles agora é o mamão de metro. Que eu já mostrei aqui no canal pra vocês. Olha como ela tá bonita, gente. Ela tá linda. Gente, eu cheguei aqui na janelinha do outro lado pra vocês verem. Desse ângulo de cá pra vocês verem. Então que ele tá bonitinho. A porquinha, eu acho que ela não tá prenha não, gente. Porque não tá desenvolvendo barriguinha nela não. Eu acho que não tá não. Se tivesse prêmio, acho que ela já era pra ela estar com a barriguinha a mais. Não sei. Eu acho que não tá crescendo a barriguinha dela, não. Thank you.
Pronto, gente, já mostrei um pouquinho também dos porquinhos, né, pra vocês. A ovelha continua ali, gritando. E, então, gente, eu já vou... Peguei as coisas, né, que tava lá, ó, no chiqueirinho dos porcos, né. As vasilhas, né, que eu levei. Então, gente, eu já vou finalizar, né. Ai, caiu a vasilha. Finalizar já o vídeo aqui pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa o seu like, se inscreva aqui no canal se ainda não for inscrito, ativa o sininho das notificações e compartilha o vídeo, tá bom, gente? Deixa eu pegar a minha vasilha aqui, caiu. Sai correndo. Então, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Deixa o seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Beijos.